nos dá é fundamental. Portanto, a Constituição com 120 anos, a malta mais nova, se calhar ainda não se percebe da responsabilidade que tem, a malta mais velha já se vai perceber. É bom que haja uma Constituição assim, com raízes fortes, ok? Agora é só o tio, quando é que vai ajudar? Vamos tocar uma música chamada Mariana Pereira. Epá! Fala sobre a lenda da Mariana Pereira. A gente não sabe bem, se aquilo foi daquela maneira ou não, mas nunca se estraga uma boa história com a verdade. Yes? Thank you.
Obrigado, pessoal! Obrigado! Vocês estão a gostar? Não! Ora, pois sim! Ninguém o para. Muitas vezes já estou a comprar minha vara.